Galera, eu acabei de acordar aqui pra vocês. Galera, são 2 da manhã e eu acordei com esse som, ó. Desgraçado. O cenário tá meio diferente porque eu tô dormindo na casa da minha avó. Só que é da minha avó por parte de pai. Eu tô até falando um pouquinho baixo, né? Porque aqui tá todo mundo dormindo. Eu tô dormindo no quarto do meu primo que foi viajar. Ó. Se eu virar a câmera aqui, fica até escuro. Porque, tipo, eles estão acordados 2 da manhã fazendo a maior festa, doido. Eu não sei o que fazer pra mostrar pra vocês que é realmente 2 da manhã. As janelas estão até fechadas. A TV tá desligada, só tem as luzes acesas, que minha avó não gosta de dormir com luz apagada. Quando eu boto a câmera pra cá, ó, fica até escuro. 2 caras e uma moto passando 2 da manhã. Vou fechar a janela, senão minha avó vai... Se ela acordar, ela vai me matar. Galera, realmente é 2 da manhã aqui. E eu vou tentar dormir. Galera, eu tentando dormir e esse som continua. É realmente aqui 2 da manhã. Eu tô gravando esse vídeo 13 da manhã. Tô gravando esse vídeo dia 13. Provavelmente só vai sair amanhã, dia 14. Mas é isso. Vou tentar dormir aqui. E se inscreve, nos ajuda muito. Falou! Deixa o like também.